Bom galera, de volta com mais um vídeo para vocês. Nesse vídeo vou mostrar para vocês como jogar o som da TV para o seu microsystem, certo? Sendo que essa TV aqui ela não tem saída de áudio. Você pode perceber aqui que essa TV aqui não tem saída de áudio normal, convencional, que seria aqui, ok? Só tem saída, enfim, não tem a saída de áudio. Então a gente vai usar essa saída aqui, que é a óptica digital, ok? Bom, para isso, gente, é simples e fácil. Você vai comprar em loja de eletrônica, enfim, vai comprar esse adaptador aqui de óptico digital com RCA, ok? Ele vem assim, vai comprar ele vem junto com esse cabo para alimentar ele. Vai comprar o cabo óptico, que é esse aqui. Esse aqui é pequenininho, mas tem uns cabos maiores, tá, gente? Vai comprar esse cabinho aqui RCA, ok? Essa TV aqui é uma TV de 50 polegadas e ela não tem saída de áudio, como eu mostrei para vocês, não tem aqui. Então a gente vai usar essa saída aqui, certo? Bom, primeiro passo, você vai pegar o seu cabo óptico, que é esse aqui, ó. Vai arrancar essa cabecinha aqui, eu vou arrancar aqui, ok? Já arranquei normalmente e vamos conectar aqui, ó. Não tem segredo nenhum. Conector, beleza? Agora eu vou levar a TV novamente para a parede e vou fazer todo o procedimento passo a passo para que você que tem uma TV que não tem saída de áudio faça e dê certo conforme eu vou fazer aqui, beleza? Então galera, já posicionei a TV no painel novamente, aproximei o som da TV e vamos fazer o procedimento, certo? Bom, aqui tá a outra parte do cabinho que eu já conectei na TV. Eu vou apenas posicionar a câmera aqui para continuar o vídeo, certo? Então galera, você vai tirar essa partezinha aqui do cabinho aqui, ó. Tem uma cabecinha que você arranca, essa cabecinha aqui, ok? Aí você vai pegar o adaptador e vai conectar aqui, sem segredo nenhum, gente, não tem segredo, ó. Ok, já posicionou. Agora você vai pegar a fonte, que é essa aqui, que vai alimentar essa peça aqui. Vamos conectar na tomada. Eu conectei aqui só para fazer o vídeo, tá, gente? E vamos conectar aqui, ok? Percebe que já acendeu a luzinha aqui azul, ok? Agora você vai pegar o seu cabo RCA. No caso, o meu tá aqui. Ele tem 3 pontos aqui, mas a gente vai usar apenas branco e vermelho. Vamos colocar o vermelho no vermelho e o branco no branco, ok? Agora a gente vai para parte do som, ok? Em alguns sons na frente ou outros atrás. No caso o meu é atrás. Aqui tá a entrada do meu. Você vai conectar o branco, ele tá conectando o vermelho, o branco e o vermelho, ok? Conectou, vamos focar melhor aqui. Conectou. Agora a gente vai ligar o som. A gente vai ligar o som, ok? E você vai colocar no modo vídeo, ok? Aqui tá no modo vídeo, ok? Agora é só ir para televisão e fazer a configuração. Bom, gente, eu não vou reproduzir nenhum canal de TV devido aos direitos autorais, mas se eu ligar, configurar, vai sair o som da TV no microsystem, mas eu vou apenas reproduzir um som que tem aqui no meu pendrive, certo? Bom, vou entrar aqui no pendrive, ok? Entrei aqui no pendrive e vou reproduzir uma música aqui para você ver, tá? Vamos dar um ok aqui. Vamos aumentar o volume. Então galera, você pode perceber que o som não está saindo aqui no meu microsystem. Vou aumentar o volume para você ver aqui, ó. Coloquei até o 20 e não sai o som aqui, ok? Vou mostrar para vocês por que isso está ocorrendo. Então gente, para isso você vai voltar nas configurações. Então você vai voltar nas suas configurações, no caso eu já voltei aqui. Você vai até
áudio. Ok, se dá um ok aqui agora. Beleza. Bom, gente, aqui ó, saída de som, alto-falante na TV, da TV. A TV está configurada para o som sair apenas no alto-falante da TV, ok? Por isso não sai aqui no microsystem, ok? Bom, para isso vamos configurar agora. Você vai dar um ok. Ok, você vai dar um ok aqui. Aí vai descer até embaixo aqui onde tem alto-falante externo óptico, ok? Você desce um pouquinho. Dá um ok. Ok. Aí agora, gente, percebe que tá no automático. Se você, ó, já tá saindo no som, só que não tá saindo o som da TV normalmente, ó. Tá saindo assim, ó. Vou aumentar o volume aqui. Tá saindo apenas uma chiadeira. Ok? Se acontecer isso também com a sua TV, você vai fazer o que? Você vai vir, vou diminuir o volume aqui. Você vai vir no seu controle, vai descer um pouquinho aqui onde tem saída de som digital, desce um pouquinho. Aí, em vez de você deixar no automático, você vai deixar no aqui, ó. Você vai clicar aqui e vai fazer isso aqui, ó. Vai deixar no PCM. Aí sim, ó. Presunto Seara 100% pernil. Ok? Aí sim vai sair, beleza? Eu vou reproduzir aqui uma música do meu pendrive para você ver como funciona normalmente, ok? Bom, já tô aqui no meu pendrive e vou reproduzir uma música para você tá vendo aqui, tá? Vamos dar um ok. Percebe que agora sim o som tá de boa aqui, ó. Vou dar uma aumentada aqui, tá? Ok, galera, coisa bem simples, mas sempre tem alguma pessoa que não sabe fazer esse procedimento. E se você tem uma TV dessa aqui que não tem saída de som, compre essas peças que eu mostrei para vocês. Não é caro, você pode encontrar no Mercado Livre, se não tiver na sua cidade. E vai funcionar normalmente como está funcionando aqui a minha, ok? Agora, gente, se você quiser voltar o som da TV normal, ok? Você vai ter que desabilitar a opção que você habilitou, ok? Aqui para você ouvir o som da TV normalmente sem ser no som, você vai novamente voltar em áudio. Dá um ok. Aí você vai dar um ok novamente aqui onde está, ó. Dá um ok. E vai subir novamente para o alto-falante da TV. Aí vai dar um ok e vai reproduzir o som normalmente da TV como estava anteriormente, certo? Então, galera, o vídeo foi esse. Se você gostou desse vídeo aí, compartilhe o vídeo. Deixe seu like, um abraço